Tem um. Valeu, valeu. Valeu, valeu. Pode sair, pode sair. Tem um aqui ainda, hein? Tem um. Vem, vem, vem. Tem um aqui, hein? Tô aqui, tô aqui. Na reta, na reta. Tem que mexer na direita também. Vai pegar reto, cai. Cai, tira reto. Aham. Não! Ah. Tá, tudo do outro lado, o Gabriel e o Pietro. Campão 2. Vou passar lá. Morto. Valeu, valeu. Você não acertou não. Hã? Mas... Gabriel, 3-0, hein?
Reto aqui. Tá bom? Peguei. Eu acho que tem mais um, tá? Aqui é time, hein? Aqui é time. Aqui é time.